Olá pessoal, espera aí, eu não sei se isto está bem. Olá pessoal, então peraí, daqui YouTube. Vaca. Olha a gasosa, olha a gasosa, ela é nervosa. A minha namorada, pra quê? Te amarra, pra quê? Prefiro estar solteiro, que sei que elas vão querer. Ah, pra quê? Amar, mãe. Prefiro estar solteiro, que sei. Me embrulhei. Só me fixe. Ah, pois é, bebê. Pois é. Ah, tá aqui. Olha a gasosa,
Amiga, meu áudio não funciona. Boas pessoas. Como é que é, pessoal? Eu estou a fazer live stream no YouTube. Vai lá, que é Bruno Varela. E aparece logo. É um gajo porreiro. Vai, eu estou a fazer live stream, apareçam, só chamou. Foi. Jonas aqui, Ricardo Arcadriu. Boa noite. Aí o Vitinho. Olha, gasosa. Sabe tua. Eu comprei o CS há poucos dias. Há poucos dias. Ah.